Olha, rapaz, eu botei um em cima aqui agora. Esse canário hoje tava doido, tava perbumado, rapaz. Ó. Deus é mais arrependido. Nunca vi isso não, rapaziada. Passarinho de noite. 12 horas da noite, rapaziada. Não tô mentindo não. 12 horas da noite. O passarinho tava cantando, estralando. No escuro, tudo escuro, rapaziada. Eu botei aqui uma coberta, botei um negócio em cima pra ver se parar de cantar. E mesmo assim tava cantando. Depois não sei o resultado. Eu dormi, deixei na mesa. Olha. E até o pacapim agora tá cantando. Mas também é de madrugada já. 4 e alguma coisa. Até o pacapim agora resolveu cantar. É mole. Valeu, rapaziada. Finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Era pra ter gravado à noite, né? Tava tão injuriado que não tava conseguindo dormir, rapaziada. Cada escravo, como é que tava dando? Do jeito que tava, na coberta, né? Valeu. Vai. Rapaziada, falou, fui.